Relato de hoje: Baba Yaga, a bruxa dos ursos. Vamos começar. Não mexa com essa vovozinha. Babá, nas línguas eslavas, quer dizer algo como velhinha, dando no carinhoso russo babushka, vovó. Quanto a Yaga, as teorias vão desde um apelido para um nome comum. Jadiwiga, pronuncia-se Iadviga, até serpente maligna ou bruxa. Figura ambígua, Baba Yaga, na versão russa, usa um pilão como arma e voa montada no morteiro. Ela mora numa casa em cima de 1 ou 2 pés de galinhas gigantes e pode se mover pela floresta para mudar de lugar. A casa é cercada por ossos humanos e crânios com olhos brilhantes. Ficam sobre a cerca, afinal, ela tem esse infeliz hábito de ser canibal. Quando conta com um trinco em formato de boca cheia de dentes, isso aparece após um feitiço especial. Como uma predadora da floresta, ela é capaz de encontrar pessoas pelo cheiro. Seu bordão é "sinta o cheiro do espírito russo", algo bem interessante, porque quer dizer que ela não é russa, mas algo muito anterior, o que condiz com a interpretação comum entre acadêmicos russos e que ela é uma figura pagã ancestral demonizada pelo cristianismo. Quanto ao seu caráter, podemos trazer 2 histórias dela, publicada por Alexander N. Afanisiev em Contos Populares Russos do século XIX, em Baba Yaga e o Jovem Corajoso. Temos a versão raptora, devoradora da bruxa, que aparece na casa onde moram um gato, um pardal e um tal garoto, o Valente. Os animais tinham avisado o menino: se a Baba Yaga vier e contar às colheres, não diga uma palavra. Porém, a hora que ela aparece, o jovem não se controla e grita para que ela não toque nas colheres. Baba Yaga então leva o menino embora. O gato e o pardal salvam o menino 3 vezes. Ele sempre raptado pela vilã, que pede uma de suas filhas para assá-lo, enganado por ele, e a filha que vai parar no fogo. E algo que a babá só descobre no momento da refeição. A mesma coisa acontece com outras filhas da bruxa, até que ela própria é ludibriada e assada. Em contraste, em Vassilissa, eu acho que é assim o modo que se pronuncia, a Bela, outra caracterização de Baba Yaga, ela assume traços maternais. Tudo começa como uma garota que recebe uma boneca da mãe, morta pouco depois, sob a recomendação de alimentá-la sempre que estiver em perigo. A nova esposa do pai, suas 2 filhas, passam a tratar Vassilissa com crueldade semelhante a Cinderela, mas o brinquedo magicamente ajuda nos serviços domésticos. Até que, na ausência do marido, a Madasha arma um apagão de velas em casa e obriga Vassilissa a buscar fogo com a bruxa. Ao encontrar Baba Yaga em seu costumeiro farejar de carne humana, a feiticeira diz que dará o fogo em troca de serviços domésticos. E ao se deparar com tudo tão bem feito e descobrir a bênção materna na boneca, a bruxa expulsa a garota antes e espeta um crânio esbraçando numa vara e dá à menina. De volta ao lar, o presente fulmina a madrasta e suas filhas, queimando-as. Bom, pessoal, esse é o canal de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até a próxima. Tchau!